Olá, eu sou Marcelo Poli, este é o Direto da Bolsa. Sexta-feira de Ibovespa azedo no vermelho e com queda de quase 1%. Já que é assim, vamos falar só de ações em queda neste último pregão da semana. Aliás, uma senhora queda. O maior tombo do Ibovespa hoje era da Estácio, que afundava 6%. No final da tarde de ontem, a empresa anunciou uma aquisição, o Centro de Formação Profissionalizante Unicel, em Manaus. O valor do negócio é de R$ 48 milhões de reais. Estácio também divulgou o resultado, lucro líquido de R$ 86 milhões de reais no segundo trimestre do ano, uma alta de 84% na comparação com o mesmo período do ano passado. Petrobras e Banco do Brasil, duas estatais, também estavam entre as maiores perdas do Ibovespa hoje, caindo mais de 2,5%. Saiu mais uma pesquisa eleitoral e o mercado dá uma certa corrigida no preço de Petro e de Banco do Brasil, papéis que têm passado por vários pregões de especulação em torno de uma eventual mudança de governo. Bom, a presidente Dilma Rousseff se manteve na liderança com 38% das intenções de voto, de acordo com o Ibope. Aécio Neves tem 23%. Num eventual segundo turno, Dilma venceria com 42%, um ponto percentual a mais do que tinha lá em julho. Hoje, praticamente todos os mercados operavam no vermelho. Colabora muito para esse movimento negativo o aumento das tensões geopolíticas após o pronunciamento do presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, que deu aval para o bombardeio no Iraque. O principal índice da Bolsa brasileira vai caminhando para fechar a semana com leve queda de 0,30%. Este é o Direto da Bolsa. Tudo que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui, em exame.com. Para você, excelente final de semana!